Cascão, quando você preenche ficha, assim que pede qual a sua profissão, o que que você escreve? A minha profissão, É. ali eu coloco primeiro humorista. Trabalhei também na Ford, eu coloco o tempo que eu trabalhei na Ford, na Alcano, Minho do Brasil, a rádio, as Não, mas rádios que eu assim, se trabalhei. tem uma, você tem que responder em uma palavra. O que que você coloca? Que eu coloco? É. A ficha do hotel, por exemplo, quando você vai num hotel, você nunca foi hotel? Palhaço. Palhaço. Você Palhaço. escreve a palavra palhaço. Meu nome é Jorge Bento, mas sou conhecido como Palhaço Cascão. Muito prazer. Se você não tivesse sido palhaço, o que que você imagina que você teria sido? Qual a segunda opção? Rapaz, sem brincadeira nenhuma, uma vez eu tive numa cartomante, sabe o que ela falou que eu era? Antes de ser o que eu sou hoje? Eu era mulher. Na outra vida? É, eu era mulher. E no meu signo também diz isso. Eu não acredito muito nesse negócio de signo, mas uma cartomante também falou que eu era uma buta de uma perua. Perua, você sabe o que é, né? Eu era mulher de cabaré. Vida antes dessa. Tá. E é por isso que você viu as matérias minhas vestida de mulher, fazendo cantora, cantora, fazia a Tina Turner, eu imito qualquer um. Então você podia ter sido um transformista se não fosse palhaço. Eu creio que sim. Ô Cascão, quando você nasceu, você foi na roça ou na cidade? Nasci Lugar. na roça. Nasceu na roça. Na roça. E o que os seus pais faziam? Meu pai é agricultor. Meu pai plantava milho, plantava feijão, plantava cana para fazer rapadura. E o que você lembra desse tempo que você era criança? Quantos anos você ficou na roça? Eu fiquei até os 7 anos. Com 7 anos já carregava feixe de cana nas costas. E com 7 anos eu ajudava a moer cana para fazer rapadura para minha mãe vender no mercado em São Luís do Paraitinga. E as brincadeiras de criança? O que você brincava? Ah, brincava de roda-pião, brincava de bola queimada, jogar taco, esconde-esconde. Essas eram as brincadeiras que a gente usava antigamente. Então você tinha muitos amiguinhos. Não, tinha bastante amiguinho. Graças a Deus. Sempre fui uma pessoa alegre e de bem com a vida. E essa história de palhaço, quando que você acha que começou? Essa história do palhaço, eu ainda era, tinha 7 anos de idade e eu morava no bairro do Registro, que é a estrada aqui que vai para Ubatuba. Aí chegou um circo e quem estava fazendo visita nesse circo Paraguaté, nada mais nada menos que Piolín. O Piolín costumava ficar uma semana em cada circo, tivesse o estado que tivesse. Por exemplo, se estivesse em estado de Minas, se estivesse no estado do Rio, estado de São Paulo, ele fazia visita aos colegas palhaço dono de circo, que é o caso do Paraguaté. E você já conhecia o Palhaço Piolín, não? Não, conheci no circo. Você conheceu quando ele apareceu no bairro do Registro. No bairro do Registro. Só que no circo que teve lá, eu não era palhaço ainda. Eu vendia aquele espirulito, que é feito com melado, tipo sombrinha, numa tabuinha, tudo enfiadinho assim um no outro, assim com um buraquinho. E quando o Piolín começou o espetáculo, juntamente com o Paraguaté, eu prestava atenção, eu não vendia pirulito. O Paraguaté chegava, vamos, vamos. Naquela época eu tinha apelido de bode. Vamos, bode, vamos vender. É disso que nós vivemos, rapaz, vamos vender. Falei, tá bom, a hora que o palhaço parar de fazer a sua apresentação, aí eu vou vender, mas eu vou ficar prestando atenção. E fiquei prestando atenção nas brincadeiras entre o Paraguaté e mais o Piolín. Daí o Piolín prestou atenção em mim e ficou olhando para mim. Por que será que aquele menino não dá risada? O Piolín perguntando para o Paraguaté. Quem que é o Paraguaté? O Paraguaté era dono de um circo. Mas o que que ele fazia? Ele era apresentador? Ele era palhaço também. Ah, ele é palhaço Ele também. era É que palhaço e você não dono do falou. circo. Entendeu? Palhaço e dono do circo. É, e aí o que acontece? Aí o Piolín ficou olhando. Ué, mas aquele palhaço não ri. Por que será que ele não ri? Aí eu peguei e falei, ah, vamos perguntar para ele. Por que que você não ri? Falei, porque eu gostaria de estar nesse picadeiro.
Deus de Israel. Eu gostaria de estar nesse picadeiro. E hoje é meu aniversário, seria o meu melhor presente. Aí pegou a roupa de. Pegou a roupa de um menino que chamava Silvio. Chamava ele de Silvinho, que era o filho do Paraguaté. Aí ele botou eu no palco. Estou até hoje. Desde 1961. Faz quantos anos que você? Isso faz 54 anos. 54 anos que. Que eu pintei a cara e não parei. Tá, então eu queria que você contasse para as pessoas como que era um circo naquela época. O que que tinha no circo? No circo tinha os palhaços, que hoje é animação, hoje é luxo, hoje é boniteza. Na minha época era calço suspensor, era cueca samba canção com coração na bunda, deixava a calça cair, tinha picadeiro. Pirafugia no Mundo de Fogo, eu fazia também. Animal? Nesse. Animal não tinha nenhum. Nenhum circo tinha animal? Nenhum circo na época tinha animal. Nem era macaco. Circo de bairro. Não tinha macaco, não tinha nada. Então era só o espetáculo da terra e depois tinha a primeira parte o espetáculo do circo, que é esquete, cortina cômica, comédia. Né? Depois sim, daí tem a segunda parte do espetáculo. Segunda parte do espetáculo era a dupla de São Paulo. Que nem, por exemplo, Abel Caim, Tonico Tinoco, Zelizado, Cascatinhana, Manoel Naná. Entendeu? Depois começou a aparecer também os Trapalhões, que vinha nesse circo. Tinha os caras que lutavam também, na época era a TV Record, que era o Telequete. Entendeu? Que era a luta livre. Isso era na segunda parte do circo? Isso, na segunda parte do circo. Primeiro era o espetáculo da casa. E geralmente era o palhaço, e o nome de Pirafugia que eu falei, nome de caco de vidro, pessoa que deitava no caco de vidro. Tudo isso eu aprendi no circo. Ô Cascão, você é palhaço há 54 anos. O que que você sente, o que que passa na sua cabeça quando você se maqueia e coloca a roupa de palhaço? Sou outra pessoa. Quem é essa outra pessoa? Essa outra pessoa é o palhaço Cascão. E sem a maquiagem, eu sou Jorge Bento. Portanto, se você perguntar aqui onde eu moro, onde é que mora o Jorge Bento? Ninguém sabe. Onde é que mora o Cascão? Calçada Verde, Casa Cor-de-Rosa. É a mesma coisa. Você pode reparar, que, depois você vai ver as fotos, a maquiagem, quando eu comecei a carreira, era só aqui. E um redondo aqui. E peruca. Eu nem tinha condições de comprar. A gente comprava uma peruca de cabelo, raspava aqui e pintava de amarelo. Eu já não tinha condições de comprar. Raspava a cabeça? Raspava a peruca. O cabelo da peruca. Ah, da peruca. Pra ficar, porque o palhaço geralmente ele é careca aqui, né? Eu já tô quase chegando tá lá. Tá quase ficando igual ao palhaço. Daqui a pouco não precisa nem de peruca, né? Deixa crescer dos lados, né? É. Só que horrível, eu não gosto de. Eu não gosto de cabelo comprido, sendo que antigamente eu já gostava quando era mais moço, né? Tinha cabelão por aqui, ó. Então, foi aí então que começou. Deslanchar mesmo de 1970 pra cá. Que eu comecei a ficar conhecido. Fazia show em porta de bar, fazia show em circo, fazia show em porta de loja, inauguração, festa de aniversário. Aí expandiu o nome para Palhaço Cascão depois que eu tive também no programa do Silvio Santos. Lá no show do calor. O Cascão? Ser palhaço hoje em dia no Brasil não é uma coisa tão comum igual antigamente, né? Não. Ainda existe essa profissão? Como é que é isso aí? Ó, existe. Só que não se faz mais palhaço como antigamente, né? O palhaço hoje, ele acha que é luxo. Tem que ser um palhaço bonito, bem arrumado. Hoje eu sou um palhaço bem arrumado. Só que eu comi o pão com o diabo amassou com o pé pra me chegar onde cheguei. E sem pisar em ninguém. E sem inveja de ninguém. Então, se tiver um palhaço começando a carreira agora, eu vou explicar para ele o que é o palhaço. Se você perguntar para um palhaço que começa a carreira agora, o que é pirafugia, ele não sabe. O que é cortina cômica, ele não sabe. O que é esquete, ele vai falar que é do computador. Esquete é uma peça teatral. Piada. Quer dizer, hoje o pessoal conta piada, mas piada com malícia.
Não é piada engraçada como os palhaços contavam antigamente. Então essa é a diferença. Não é você pintar a cara e dizer, eu sou palhaço. E onde que os palhaços se apresentam hoje? Hoje os palhaços se apresentam em praça pública. Hoje o palhaço se apresenta em festa de zona rural, tipo festa junina, festa de Santa Cruz, festa de Santo Antônio. Então esses são os lugares. E festa de aniversário também. Tem mais um lugar que a dona Lúcia falou. A loja de calçados. É. Propaganda e porta de loja. Eles te chamam para fazer? Chama. Quando é aniversário da loja, quando tem uma promoção especial, aí eles pedem para fazer maquiado. Aí você põe o microfone aqui. Na minha época não tinha microfone. Na minha época era aqui, como se fala na gíria, era no feijão. No feijão? No feijão. Era movida feijão, não tinha microfone. Não tinha palco, era picadeiro. Hoje não, hoje é iluminação. Hoje, sei lá, tá muito sofisticado. Hoje, se um palhaço deixar a calça cair na rua para fazer graça, ele é processado, tentado ao pudor. Essa é a verdade. Palhaço Cascão é tradição. Palhaço Cascão é querido. Palhaço Cascão é educado. Palhaço Cascão é nervoso. Palhaço Cascão tem sentimento. E esse sentimento eu vou levar até o fim da minha vida. E pode ter certeza. Faço aquilo que gosto. E gosto daquilo que faço. Mas tenho muita fé em Deus. Cascão, se uma criança chega perto de você e fala assim, eu quero ser palhaço hoje, você dá força para ela porque ela é uma profissão de futuro? Dou. Dou porque é o seguinte, é aquilo que eu falo. Às vezes você está vendo uma criança, várias crianças já falaram para mim, porque você não monta uma escola de circo. Se alguém quiser entrar em contato comigo e quiser aula de palhaço, você pode ter certeza que eu vou dar com o maior carinho. Seu número vai aparecer de telefone nessa hora aqui. Vai. Eu coloco. Ah, tá. Se você for dar aula para alguém que quer ser palhaço, qual é a primeira coisa que você vai ensinar para a pessoa? A fazer maquiagem. Porque tem palhaço que nem maquiagem sabe fazer. Esses palhaços de televisão, você pensa que é ele que faz maquiagem? Nada, eles usam máscara. E quem faz a sua é a sua? O Bozo usava máscara. É máscara? O Bozo é. Era. Nem existe o Bozo, porque o Bozo é uma origem americana. Veio dos Estados Unidos. Mesma coisa, aqueles dois palhaços novos que estão tá em atividade aí. Não conheço. Esqueci até o nome. Então, o palhaço tem que nascer com o dom. Não é você ser palhaço depois de grande. Não. Meu neto pinta a cara dele desde 3 anos de idade. Ele pinta a própria cara? Ele mesmo? Eu faço o traço e depois ele pinta. E a sua é você que faz? É eu mesmo que faço. Que legal. Toda a vida foi... Só no começo que é aquilo que eu falei. Era um redondo aqui no olho, e a peruca e o nariz. Hoje não, eu criei a minha identidade. Isso é registrado em patente. A minha maquiagem, meu visual. E o nome Palhaço Cascão. Vamos voltar lá para aquele começo, quando a gente parou ali. A primeira vez que você subiu no palco foi com uma pessoa muito importante dentro do nome dos palhaços aqui no Brasil. Quem que foi? Billy. E como é que foi isso aí para você? Ah, rapaz, foi uma emoção muito grande. Eu não sabia nem o que fazia. Eu ficava assim, ó. Então vai, o que que eu falo? E todo mundo dando risada, pensando que aquilo ali fazia parte do show. Não, eu não sabia. Billy, eu não sei fazer nada. Fala alguma coisa, rapaz. Não sei fazer nada. Mas como é que você quer ser palhaço? Não, mas eu vou ser. Eu quero, eu vou ser. Ah, mas que nome que eu dou pra você? Pera aí, olhou. Deixa eu ver seu pé. Tava encardido, cheio de macuco. Que é macuco? Macuco é sujeira, que acumula. É cocô de vaca, entendeu? É barro. Então eu lavava, antigamente eu tomava banho em gamela, nem bacia tinha. Quer dizer, eu tomava banho daqui até aqui, aonde era possível. O impossível ficava para outra vez. O impossível. Tá, mas aí eu... Daí ele colocou meu nome. Seu nome vai ser Palhaço Cascão. Isso vai ficar pro resto da sua vida. Hoje é seu aniversário. Parabéns. Faça alguma coisa.
Aí ele começou a correr atrás de mim, eu corri atrás dele, passava por vão da perna dele. Ah, mas daí no primeiro dia você já desencantou? Já desencantei. Quer dizer, eu passava, ele vinha pegar, eu disse, não me pega. E passava por baixo da perna dele. E assim, ó. Aí foi. Você nunca vai parar de ser palhaço? Não. Palhaço não aposenta. Palhaço é pra sempre. E tem um detalhe. Quando eu for embora dessa terra, que Deus me chamar, pode ter certeza, eu quero estar maquiado no meu velório. Mas como diz, Piolinho morreu com 101 anos, a Relia com 100 anos, Carequinha com 102 anos. Diz que palhaço vive mais de 100 anos, então falta 38 ainda pra mim. Às vezes as pessoas falam assim, Cascão, você tem condições de comprar um carro novo? Por que você não troca de carro? Eu falei, a minha Brasília leva eu aonde eu quero. E é dela que eu vivo. E é daqui que eu vivo, porque aqui está o meu equipamento. Não sou rico, mas sou rico de alegria. E sou rico de saúde. É isso que importa para mim. O que importa para mim são as crianças e a vida. Onde que a senhora nasceu? Jambeiro, né, mãe? Jambeiro. Ah, pode falar a data? Pode. 51 é 8 de junho de 51. 8 de junho de 51. Dona Lúcia, como que é ser esposa de um palhaço? Agora pegou. Agora que o bicho pega. Gostar eu não gosto, mas fazer o quê? Tem que gostar, né? Mas o que, que tem de ruim que a senhora falou que não gosta? Não gosto, palhaço. A vida não fica mais alegre? Eu nunca gostei. Mas a senhora conheceu ele onde? Conheci ele lá na, perto da minha casa mesmo. Porque eu conheci ele quando eu passei no circo, né? Mas não, ele não tava de palhaço. Ah, ele não tava de palhaço? Ah, mas eu já falei, ai, aquele lá é muito feio. Como assim feio? Ah, eu falei pra amiga, pra minha amiga. Nossa, aquele ali é bonito, mas aquele outro lá é muito feio. Que era ele. Era ele? É. Mas ele não tava de palhaço? Não tava de cara limpa. Mas por que, que a senhora escolheu ele, então? Ah, porque depois que o tempo passou, ele foi morar perto da minha casa. Uhum. Lá na perto do mercado, na Praça Santana. Daí nós voltamos a se conhecer outra vez e casamos. Aí a senhora foi olhando melhor e viu que não era tão feio. Aí foi ficando bonito. Ah, daí não tava tão estragado mais. Se eu pedir pra vocês dar um abraço agora, é muito difícil. Agora? É, se for difícil, não precisa. Eu tô bem, dá um abraço. Tá igual o Pedro. Não é difícil nada, eles têm uma relação carinhosa. Estão de graça. Ah, não. Que bonito, gente. Quase 40 anos também, não? Deu certo. Igual o Pedro, que agora é braçado. Ah, é?